Episódio Lista de Carros Flex Mais Econômicos do Brasil. Gostou aí da entonação, Rodrigo? Maluco é brabo. Em tempos de combustíveis com preços nas alturas, ter um carro econômico é fundamental. Mas você está ligado nas opções mais econômicas de carros flex disponíveis em 2022 no Brasil? Eu sou Samuel Pimentel e no Dei Valor de hoje vou te mostrar a lista dos carros flex mais econômicos do mercado brasileiro. Bora lá! Se você está pensando em economizar, está no vídeo certo. Essa listinha que estamos trazendo foi montada pelo Inmetro e traz as médias de consumo de 671 modelos ou versões de carros de passeio e comerciais leves, produzidos por 33 montadoras diferentes. Dirigindo meu carro, dirigindo meu carro. Para chegar aos veículos mais econômicos, o Inmetro levou em consideração o consumo energético em megajoules por quilômetro, em que quanto menor o resultado, melhor, né? E a quilometragem também percorrida por litro consumido, em que quanto maior, melhor, né? Quanto mais roda, melhor. A lista dos cinco carros mais econômicos do Brasil é aberta pelo Fiat Argo Drive 1.0, que tem um motor 1.0 Flex. O consumo do veículo abastecido com gasolina na cidade é de 14,1 km por litro e o consumo energético é de 1,43 megajoule por quilômetro. O segundo carro dessa lista, né, o quarto melhor, é o Chevrolet Onix 1.0, com motor 1.0 Flex e câmbio manual de 6 marchas. O consumo do veículo abastecido com gasolina na cidade é de 13,8 km por litro e tem consumo energético de 1,42 megajoules por quilômetro. Número 3 é o Chevrolet Onix Plus LT, motor 1.0 Flex e câmbio manual de 6 marchas. Esse modelo percorre 13,8 km por litro abastecido com gasolina na cidade, e o consumo energético dele é de 1,38 megajoules por quilômetro. O número 2 dessa lista é o Peugeot 208 Like, motor 1.0 Flex e câmbio manual de 5 marchas. O consumo do veículo abastecido com gasolina é de 14,7 km por litro de combustível na cidade, né? Litro de gasolina, no caso. O consumo energético é de 1,37 megajoules por quilômetro. Agora vem o principal, né? O número 1 dessa lista e é o Renault Kwid Zen. Ele é zen no consumo de combustível. Ótima piada. Motor 1.0 Flex e câmbio manual de 5 marchas. O consumo do veículo na estrada chega a 15,3 km por litro quando ele está abastecido com gasolina. O consumo energético é de 1,36 megajoules por quilômetro e ele foi o grande vencedor dessa disputa, né? Dessa análise aí. E aí, gostou da lista? Já tá pensando em se livrar do seu carro beberrão e trocar por um mais econômico? Me diga aqui nos comentários. Não se esqueça, deixa o seu like no vídeo e compartilhe com a turma nos grupos. E se gosta do Dei Valor, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, isso é muito importante. E eu já conto com a sua audiência no próximo Dei Valor. Até a próxima, tchau, tchau.